Uma velha casa má, o tipo que as pessoas chamam de assombrada, é como um país não descoberto, esperando para ser explorado. Hill House já existe há 90 anos e pode existir mais de 90. O silêncio é constante na madeira e nas pedras de Hill House. E seja lá o que tenha andado lá, andou sozinho. Desafio do Além. Escândalos, assassinatos, insanidade, suicídios. A história de Hill House era ideal. Tinha tudo o que eu queria. Foi construída há 90 anos por um homem chamado Hill Crane para ser o lar de sua esposa e filha na parte mais remota da Nova Inglaterra que ele conseguiu encontrar. Foi uma casa má desde o início.